Bom dia! Eu sou a doutora Carla Sarni, fundadora e presidente da Sorridentes Clínicas Odontológicas, uma rede de clínicas odontológicas que tem sempre uma pertinho de você. E hoje nós vamos falar sobre bruxismo e apertamento dental. O que é esse tal do bruxismo? Nada mais é do que o ato de ranger os dentes durante a noite, durante o sono e apertar os dentes. Nós fazemos isso de forma inconsciente. Muitas pessoas acham que o bruxismo é coisa de adulto. Não, existem milhares de crianças com bruxismo e apertamento dental também. O que causa o bruxismo? Existem muitos estudos relacionados à ansiedade, tensão, raiva e principalmente por má oclusão. O que é a má oclusão? É quando nós mordemos de forma errada, quando os dentes não estão encaixados um no outro corretamente. O bruxismo pode trazer inúmeras consequências, como por exemplo o desgaste da ponta dos dentes, pelo fato de ficar rangendo um dente no outro durante toda a noite. Outra coisa também é os dentes ficarem doloridos e sensíveis e chegarem até a fraturar. E, consequentemente, podemos também ter disfunções na articulação temporomandibular. Se você tem um dos sintomas que eu citei aqui, você precisa procurar um cirurgião dentista. Mas lembre-se, tem sempre uma Sorridentes pertinho de você. Um grande beijo a todos e até o próximo domingo, no Momento Bem-Estar com as dicas da Sorridentes.